Um dia estava eu a cavalo dando uma volta pelo campo, quando eu escutei um som. Um som vindo lá de longe, da divisa. Era algo maravilhoso. Era muito delicado. Uma melodia que tocava o coração. Toquem, toquem. Quando eu escutava, eu percebi que havia muita sabedoria naquela música. Os músicos, eles eram índios missioneiros, se haviam aprendido a tocar com os padres. Estavam fracos, eles dei casa, comida. Ficaram por aqui. Tocavam para mim todos os dias, bem na tardinha. Eles iluminaram a minha vida. Mas aí, a notícia se espalhou e começaram a chegar outros. Vagabundos, escória. Eles paravam por aqui, tocavam por um prato de comida. Muitos ficaram. Agora, não sei o que fazer com eles. Eu acho que vou montar uma orquestra. Claro, major. Uma orquestra pequena, mas que possa trazer um pouco de alegria, um pouco de civilização a essas terras. Para isso necessitaríamos de um maestro, né? Naturalmente. Eu tenho um maestro. E ele trabalharia para mim, com estes músicos? Não lhe toco outro remédio. Mas, a parte da ajuda de Deus, eu preciso da sua ajuda, major. Baiano, está livre graças ao major. Agora, se tu voltar a te fazer de galo com a mulher dos outros, vai ser a tua última vez, tá? O major Eleutério e eu agora somos responsáveis por você, hein? Não vá trair nossa confiança. O senhor sabe que eu sou um homem de palavra. Mas o que é esse homem de mim? Formar uma orquestra. Me agrada a ideia? É o maior sonho da minha vida. O major Eleutério é um homem rigoroso, mas é justo. Trate-lhe com muito respeito. E outra coisa, esqueça as mulheres da sua casa. Todas. Me dá a sua palavra? É sua, senhor vigário. Deve ser o tal do maestro? Se é quem eu tô pensando, melhor te afastar dele. E isso por quê? Dizem que tava na cadeia e o teu pai o tirou de lá. E o que foi que ele fez? Ah, não sei. Mas coisa boa é que não foi. O vigário me disse que tu és baiano, é? Certamente, senhor. Tu conhece o ditado, né? Como? Baiano, cavalo tubiano, castelhano, só nasce bom por engano. Não é o teu caso, não, espera, hein? Pois então, maestro, aqui estão os teus aposentos. E com que músicos eu vou formar esta orquestra? Logo, logo tu vai conhecer. Vem.
Aqui estão os instrumentos. Vieram diretamente de Montevidéu por carreta. Eu paguei mais de 180 bois por eles. Espero que agora tu demonstre que tudo isso valeu a pena. Farei o possível, major. Bom, duas coisas. Severidade e virtude. Severidade para endireitar esses degenerados que vivem aqui comigo e que pensam que são músicos. Virtude para salvar o coro, entendeu? Vamos, em pé. Todos em pé. Maestro, estes são teus músicos. Escutem bem. Este é o maestro. Ele é um grande músico. Ele veio de longe. Ele vai se encarregar da disciplina e fazer vocês tocar direito. Entenderam? Bueno, maestro. Te deixo no comando da indiada. Mas, senhor, alguns sequer podem manter-se em pé. Certo, certo. Tu vais fazê-los andar direito. Isso é impossível. Como posso com essa gente formar uma orquestra como o senhor quer? Escuta aqui. Quando eu cheguei aqui, não tinha nada desta charqueada, não tinha nada desses gados, não tinha nada desses escravos. Sabe como que eu consegui tudo isso? Com trabalho, com disciplina. E usando o relho, às vezes, quando foi preciso. Vai trabalhar, maestro? Que ideia é essa do teu pai? Colocar esse homem nessa casa. E as roupas que usa? Parece um mariquita. Ele faz muito barulho. Eu acho que devias trocar de quarto. Eu? Trocar de quarto? Nem pensar. Sou a filha do dono da casa. E se alguém tem que trocar, é ele. Mas não se escuta nada, mãe. O senhor não disse que sabia tocar a chacona de Bach? Essa é a parte que eu sei. É o seguinte. Nome? Como? Como se chama? Ah, Trindade. Desculpe, eu sou meio surdo neste ouvido. Muito bem. Então toque. Basta, basta. O seguinte. O senhor tem cara de músico.
Quantas vieram? Umas 40. Não sei ao certo. 43, patrão. 43, Silvestre. Assim, o barão dos Três Rios, ele se levanta da cama e te tira da administração. Cuidado. Ora, major, negócio com o senhor, eu nem me preocupo. Seu tio, barão, ainda tá de cama? Já nem levanta mais. Do jeito que tá, não vai cruzar o inverno. Triste. É verdade o que estão dizendo? O que está dizendo? O senhor está formando uma orquestra. É verdade, eu quero trazer um pouco de civilização para essas terras. Ah, bom. Estão dizendo também que o senhor está ficando louco, major. É? Eles vão ver quem é que está ficando louco com o tempo, eles vão ver. E Clara Vitória? Tá bem, tá em casa. Vamos passar pro almoço e tu fala com ela lá. Isto não é para comer ainda. Nossa, e por que tanto alvoroço? O Silvestre veio almoçar aqui em casa. Veio trazer um gado pro teu pai. O Silvestre é muito chato. Oh, graças a Deus dele não ter se casado ainda. É o melhor partido dessas bandas. Dona Brígida tem toda a razão. E tu devias aprender a cozinhar. Vai que outra se adianta e casa com ele. Por mim? Eu acho que a Clara e o Silvestre nasceram um para o outro. Te lembra, filha? Quando vocês brincavam no potreiro? Ai, mãe, não vai contar tudo de novo? Dona Brígida, com licença. O major está em casa? Não. O que aconteceu? Fugiram dois escravos. Bandearam o arroz e se foram. E esse ordinário do João Congo está metido nisso. Mas se faz de tonto. O major não está. Quando ele chegar, eu conto para ele. Não é preciso. O que Salvador falou é verdade, João? Fala! Perdeu a língua? Amarre esse negro no tronco! Clara Vitória, pra dentro! Vamos ver se esse negro fala ou não fala. Os tempos são outros, major. É preciso progredir. Está cada vez mais difícil conseguir bons escravos. Tens razão. O almoço estava excelente, minha senhora. Gostou? A sobremesa foi Clara Vitória quem fez. Não posso acreditar. E o que é que tu não pode acreditar? Está muito gostoso. Vamos enlouquecer pra essa merda de músicos. Mãe! É, começo a pensar que tem razão os que dizem que eu estou louco. Pois manda eles embora de uma vez. A porta da rua é a serventia da casa. Vamos dar uma volta, Silvestre. Com licença. Maestro! Silvestre, esse é o maestro. É o homem que está tentando fazer essa indiada tocar bem. Pelo visto, falta muito, né? Eu não tenho pressa, Silvestre. A paciência é uma virtude. Não há dúvida que o senhor vai ter que ter muita paciência, major. Com a sua licença, major. Vai, rapaz, vai com os teus músicos. Ninguém com algo de juízo poderia imaginar que se pode formar uma orquestra com músicos como os senhores. E se querem saber, nem eu mesmo acredito. Mas se estamos aqui é porque provavelmente não nos querem em outro lugar. E eu vou dizer-lhes. Vamos formar uma orquestra, mesmo que nos sangrem as mãos. Mesmo que fiquemos surdos e nos tornemos loucos. E sabem por quê? Porque tocar nesta orquestra é tudo que nos resta. Quando terminarmos, vocês saberão tocar tão bem quanto sabem pronunciar os seus nomes. Mesmo que tenhamos que ficar aqui dentro o ano inteiro. Agora tomem suas partituras. Joseph Haydn.
Vai ser pior do que eu pensava. Ai! Não posso bordar neste inferno. Quero ver essas panelas brilhando já. Se não se importa, poderia mandar essas mulheres para outro lugar. O trabalho da casa não vai parar por causa do senhor. Como quiser, senhorita. Anda se comportando o nosso maestro? Tá bem, Viana, muito bem. É, não me encontrei muito satisfeito. Parece que tem que ensaiar num galpão. E ali, como é lógico, tem certas coisas que perturbam os músicos. Pediu sua licença para ensaiar na capela. Como, ensaiar na igreja, Viana? Ensaiar na igreja? Isso não é pecado? Não, é comum na Espanha, nas igrejas divinas. A música é divina, major. Bom, se o senhor pensa assim, tudo bem. Eu só quero que eles toquem tão bem quanto tocavam os índios. É preciso ter calma. A croma não foi feita num dia só. Eu confio na capacidade do maestro. Mas é preciso ter calma. Major, andei pensando num nome para a orquestra. Nome para quê? Como para quê? Toda orquestra tem um nome. Bem, então... Orquestra São Eleutério. É meu santo, não é? É, São Eleutério. É um bonito nome. Mas, ainda que não seja o caso, podem lhe acusar de estar cometendo o pecado da vaidade. Não, não, não. Não, vaidade não. Não é vaidade. Não. Vamos mudar. Me diga o seguinte. Hoje é dia de que santo? Dia de... Santa Cecília. Orquestra Santa Cecília. A padroeira da música. Verdade? Verdade. Tudo bem. Só quero que eles toquem muito bem. Que toquem muito bem. E vão tocar. Vão tocar. Então está decidido. A partir de hoje, nasce a Orquestra Santa Cecília. É um dos negros que fugiram, major. Não quis parar quando achamos o infeliz. E aí tivemos que atirar. Fizeste bem. Viram este homem? Querem acabar como ele? Maestro, somos músicos e não escravos. Músicos! Vocês são um lixo, a escória. E se isso continuar assim, se a orquestra não tocar como deve, a situação de vocês vai ficar pior do que a deles. Vão comer o quê? Até quando vocês acham que o major vai nos manter aqui? Ensaiaremos até depois do pôr do sol. Entraremos pela noite, de madrugada, se for preciso. Ensaiaremos à luz de vela, de candeeiro. Às escuras. Ensaiaremos até que isso soe como tem que soar. Entendido? Thank you.
Bom dia, major. Bom dia, buenas, buenas, buenas. O que te traz aqui, Silvestre? Procurando um lote de gado extraviado. O senhor se lembra outro dia que seu capataz contou 43 animais? Pois o Guará afirma que da minha estância saíram 50. Meu jovem, sem querer me meter, eu acredito que você devia fazer uma revisão na qualidade dos teus peões. Eles devem estar lá no Boqueirão. Ali, na divisa do meu campo com o do teu tio. Quem sabe o senhor podia dar uma ajuda para achar o gado? Claro que sim. Vai com ele, Salvador. Não é assim, Gabriel. O andamento está errado. Não é assim. Também não é assim, maestro. Quem é o senhor? Um colega. Um colega. Então, talvez o nosso colega possa nos mostrar como é que se toca. Se não se incomoda? Faz favor, colega. Fala muito o Boqueirão. Não me estranho que se contem coisas assombrosas sobre ele. Besteira. Eu nunca vi nada. O que é isso? Caprichos da natureza. O som veio lá da estância. É um ensaio da orquestra. É. Meu nome mesmo é Antônio Lima, mas meu mestre no Rio de Janeiro me chamava Rossini, porque eu amo ópera. Trabalhava numa orquestra? Por quanto tempo? 8 anos. Veja, o senhor mesmo. Este é o programa de apresentação de Alcina. 4 de setembro, 1854. Spalla convidado, Antônio Lima. E com quem trabalhou por último? Eu estava num prostíbulo em Rio Pardo. Tocando, claro. Quando soube que o Major Eleutério estava formando uma orquestra, vim ver se era verdade. Preciso também de um copista para as partituras. Como é a sua caligrafia musical? Veja. Colega Rossini, muito bem. Conseguirei um lugar para que durmas e amanhã veremos. Os arcos têm que demonstrar harmonia. Devem mover-se ao mesmo tempo como se fossem um só. E não marquem o ritmo com os pés. Tem que estar na cabeça. Entenderam? Bom dia, senhorita. Bom dia. Música sem graça, não? Ah, isso não é música. Estamos afinando os instrumentos. Afinando? Sim, é o que se faz antes de tocar para que a música soe bem. Ah. O senhor ficou bem nervoso outro dia, não? Certamente há lugares mais apropriados para se limpar as panelas, não? Barulho muito pior fazia o da sua orquestra. Ou será que é surdo? A senhorita não deixa de ter razão. Peço desculpas.
É verdade que os músicos leem nesses papéis? Assim como a senhorita sabe ler as palavras num livro. Pois eu duvido. Quem não entende, duvida. Com sua licença. Sabe o que é isso, mãe? Estão afinando. Afinando? É isso que é? É o que se faz antes de tocar. Para que soe bem. Como é que tu sabes? Preciso aprender a ler, mãe. Pra quê? Ora, eu fazia gosto, mãe. Primeiro o enxoval. Se o Silvestre vier falar com teu pai, como eu estou pensando que fará? Vais para o casamento nua. Maestro. O que está fazendo esse na orquestra? Quem? Esse negro. João Congo, toco tímpano. Desde quando? Há 2 dias. Eu não quero escravos na minha orquestra. Muito menos esse negro. Mas, major, eu necessito de João Congo na orquestra, senão ela fica incompleta. Mas eu não quero. Não fica bem ouvir música de negros. Mas, major... Os negros fazem tudo que nós vestimos, que nós comemos. Por que, que não podemos ouvir a música que... Não queira me dar lições. Eu só estava pensando no melhor. O senhor não deseja uma orquestra de qualidade. O que isso tem a ver? Eu experimentei outros e João Congo é o melhor. Sem comparação. O maestro tem certeza disso? Eu já lhe disse. Fique com esse negro. Mas não me traga outras surpresas, entendido? Sim, senhor. Clara. Hum? Temos algumas coisas para acertar. E o que, que temos para acertar? Nos conhecemos há muitos anos. Meu tio, quando morrer, serei dono de todas as terras dele. Ah, tem bicho. Tá entendendo o que tô querendo dizer? Tu também é herdeira de uma grande estância. Ah, esta sim está boa. A charqueada também será minha, não? Vou saber explorar a charqueada muito melhor que teu pai. Posso ser o estancieiro mais poderoso da região. E tu será minha rainha. Esta também tem bicho. Clara! Clara! Trouxe algumas partituras para copiar. O que está fazendo? Olha a lua, maestro. Aqui no sul, ela é mais bonita que a lua de Rigoletto. Ossine, o que tu achas deste fim de mundo? Te agrada? Para mim, tanto faz. Ubi bene, ubi patria. O que significa? Onde estamos bem... Aí a nossa pátria. Sabe latim? 2 frases. Isso me basta. Ouvia latim na escola. Ouvia ou escutava? Qual a diferença? Ouvir se ouve um rio, uma carroça que passa. Escutar é diferente. É uma faculdade da alma. Quando escutamos com a alma, até o barulho mais desagradável se transforma aos compassos da melodia. Então a Orquestra Santa Cecília tem que ser escutada. É verdade. Os músicos da orquestra, fora eu, claro,
come as notas como os desgraçados. Escutando com a alma, pode até se parecer com a orquestra do imperador. Que tampouco é grande coisa. A senhorita tem ideia do que vai acontecer se seu pai a vir no meu quarto? Queria aprender a ler. Minha mãe não quer que eu aprenda. E o senhor é a única pessoa que... Eu sou professor de música, não de letras. A senhorita se enganou de pessoa. É a única pessoa sábia que há por aqui. Eu não quero lhe dar aulas. Já tenho problemas demais com a orquestra. Por favor, não se incomode de sair do meu quarto. Entre. Cada letra possui um som. Seu nome, por exemplo. Clara Vitória. Clara Victoria. É composto por 3 letras. Agora escreva. E o seu nome, maestro? Qual é? Mas eu ainda não sei ler. Logo, logo saberá. O teu pai está muito preocupado. Qualquer dia o barão morre. E o que eu tenho a ver com isso, mãe? Seria muito bom que tu e o Silvestre já estivessem casados. Teu pai é um homem velho. Quer muito ter um herdeiro. Ainda falta muito para o pai morrer. Ninguém pode adivinhar o dia de amanhã. Mas eu não amo Silvestre, mãe. Ah, minha filha. Tem umas coisas que tu vais aprender. Como toda mulher. Tu achas que eu amo teu pai? O Silvestre vem essa tarde. Trata de ser simpática com ele. Perdão, maestro. Lhe assustei? Eu estava distraído. O que está fazendo? Afinando o cravo. E o cravo também se afina? Claro. Onde é que está a chave? Clara. Andava te procurando. Tua mãe não te disse que viria hoje à tarde? Uhum. Com licença. Já conheço tua fama. Não esquece teu lugar nessa casa. Entendeu bem? Eu sei qual é o meu lugar. O senhor é que parece não saber o seu. Patrão. Sente-se, maestro.
Sente-se, sente-se. Maestro, manda ele chamar. Porque os ensaios da orquestra estão se estendendo demais. Vamos marcar a data da estreia. Sim, major. O que lhe parece a Páscoa? Muito bem. Páscoa. Uma grande data. Se o senhor soubesse como estou nervoso. Calma, major. Confiemos em Deus. Em você. Foi uma inspiração divina. Não, obrigado, padre. Foi muito bonito. Obrigado. E aquele lá não se mistura? O capataz nos proibiu de tomar mate com ele. Ué, por quê? Isto é um safado. Dizem que na guerra com os castelhanos, ele degolou mais de 100. Pois é. Poderiam ter convidado o maestro. Afinal de contas,
Tudo isso é para festejar o sucesso da orquestra. E devem isso a ele. Ou vai dizer que não? Pensei que havia esquecido da nossa aula. Ainda me falta muito para aprender. Aprendeu mais rápido do que eu imaginava. E tem a caligrafia melhor que a minha. Ainda não consigo entender como isto pode se transformar em música. Quer mesmo saber? Sim. Bem, a música é feita de sons agudos e graves. Quanto mais agudos, mais acima se escrevem nessas cinco linhas, chamadas pauta. E esta música? O que é? É uma canção que estou fazendo para uma mulher. Uma mulher que amava? Uma mulher que me fascina. E quando vamos ouvi-la? Sábado à tarde. E a senhorita será a minha única convidada. Outro convite. Esse é de Rio Pardo. É o terceiro que chega. Somos famosos. Todos querem ouvir a minha orquestra. Vai nos custar semanas a atender todos os pedidos. Diziam que eu estava louco. Obrigada. E o barão? Meu tio não vai durar muito. Não diga isso. Ora, é evidente. Todo mundo sabe. Melhor assim. Se fosse ele, meteria uma bala na cabeça. Sem poder trabalhar e montar a cavalo, não vale a pena viver. Nunca faça isso, Silvestre. Nunca. Tu gosta tanto de mim assim? Não desejo a morte de ninguém. Muito menos a de um amigo. Somos mais que amigos. Deve ser terrível a gente se dar conta de que está morrendo, né? Tu achas que nos damos conta? Prefiro falar de outra coisa. Faz muito tempo que estamos comprometidos. Precisamos nos conhecer melhor, como homem e mulher.
Só quando se ama de verdade. E esta viagem com a orquestra? Vai demorar muito? Algumas semanas. E vais olhar para outras mulheres? Só tenho olhos para ti. Este violino me acompanha há 30 anos. Vê as curvas? É um instrumento que tem forma de mulher. Mulheres, quando despertam para uma paixão, precisam de amor assim como as flores precisam do sol. Não sei se me entende. Não sei onde você quer chegar. Maestro. Eu sei, mas eu não vou dizer nada. Eu sou seu amigo. Foi a primeira coisa que me advertiu, vigário. Eu não pusesse os olhos nela. Eu fiz todo o possível. Mas foi inevitável. Aconteceu. Uhum. Não incendiou um coração qualquer, maestro. Com certeza. Bom, precisamos concentração para o grande momento que vamos viver agora. Primeira turnê do nosso orquestra. Thank you.
Miguel. Por que estiveste preso? Cometi um crime. Por amor. É? E cometerias por mim? Sim. E onde ela está? Não sei. O sucesso da orquestra foi maior do que esperávamos. Só em Rio Pardo tivemos que ficar mais 3 dias. O bispo quer nos levar para o Rio de Janeiro. Faz-me deixar outra vez. Não. O meu lugar é aqui, ao teu lado. Lá, si, dó sustenido. É isso, maestro? Maestro. Ah, desculpa, Rocinho, eu estava distraído. Maestro, o senhor vai ter que esquecer todo o resto e pensar somente na música. Obrigado por me lembrar. É a menina? Ela me encanta. Eu nunca senti nada igual, Rossini. Amantes, amantes. Essa é outra frase que eu sei em latim. E significa que os amantes se parecem aos loucos. Isso eu já sei. Maestro, há 2 fatos que o senhor deve considerar. Primeiro, o senhor gosta da menina e ela gosta do senhor. E que foram longe demais, o senhor não vai poder negar. E o segundo? Que Dona Clara Vitória vai se casar. E se o amor de vocês é tão forte assim, só pode acontecer uma coisa. Que coisa? O que ocorre sempre nas óperas. Uma tragédia. Maestro, estamos no sul. Esse tipo de coisa aqui é resolvida a tiros ou um facão. O que me sugere, então? Esquece essa menina já. Antes morrer, Rossini. Ela é mais necessária para mim que o ar que respiro. Più necessária dell'aria che respiro. Bravo. É pronta l'opera. Só espero não ter que ser eu a fechar o pano. A menina está um pouquinho mais cheinha. Engordei um pouco. Depois do verão é sempre assim. Eu vou deixar uma prega na cintura. É. Faça isso. -127 graus e 35 minutos. Podemos fazer um teatro a céu aberto aqui, Major. A depressão natural do terreno vai facilitar muito o trabalho. É fácil do senhor compreender. Aqui onde estamos, o palco. Lá do outro lado, o público. Um formato circular, ou elíptico. Como um anfiteatro, como no tempo dos gregos. Mas eu quero que seja o maior de toda a província. Será um pouco diferente. Bom, mas caberá muito mais público. Ah, sim, muito mais. Então, o público lá. Toda essa extensão. Não tenho pecados. Todos nós temos pecado, minha filha. Então tenho. Mas não quero dizer. Mas isso é grave. Podes morrer e te condenar. Isso não vai me acontecer. Quem pode afirmar que não vai morrer? Deus castiga quem ama, padre. É pecado amar? Sabes, Clara Vitória, que não poderei oficiar teu casamento sem que faças uma confissão completa. Sim, padre. Teremos tempo. Mas hoje não saio daqui sem sua bênção. Está bem. Que Deus tenha compaixão e piedade de tua alma. Charque com abóbora, vigário. O prato que o senhor mais gosta. É verdade. A sua casa está cheia de tentações, major. E como anda o nosso Silvestre? Cuidando do tio doente e da baronesa. É um bom rapaz. Ele e Clara Vitória se dão muito bem. Estiveram passeando no Parque do Barão.
Não lhes permita que voltem a sair sozinhos, dona Brígida. Quem? A Silvestre e Clara Vitória. Por causa daquele passeio no Parque do Barão? Ficaram sozinhos só um momento? O maligno sempre encontra ocasião, senhora. Ô, padre, nem pense nisso. Sei o que digo. Sei o que digo. Senhor vigário, estão precisando do senhor lá na estância. Requiescat in pace. In nomine Patris et Filis et Spiritus Sanctis. Amen. Força, filho, força. Agora suas responsabilidades vão aumentar. Eu sei, padre. Fiquei sabendo que andou passeando no parque a sós com Clara Vitória. Sim. Isso não se faz. Como não se faz? Apenas fui passear com Clara Vitória. Terá a vida toda para dar passeios com ela depois de casarem. Amigos, por favor, eu quero dizer algumas palavras. Como vocês já sabem, é meu desejo desde há muito tempo que Clara Vitória e Silvestre se casem. Então, eu quero informar aos senhores que o casamento vai se celebrar neste Natal. As nossas famílias estão muito felizes. Eu quero que vocês se divirtam e obrigado por terem vindo. Maestro. Deixa comigo, dona Brígida. Vai cuidar dos convidados.
Obrigada, padre. Não me agradeça. Trate de melhorar. Eu já estou bem. Me conta, filha, o que está acontecendo contigo? Isso eu só digo em confissão, padre. Tá bem. Vamos à confissão. Mas então, vigário, o que quer falar de tão sério comigo assim? Sabe, major, eu estive pensando, analisando meus compromissos até o fim do ano. Por que não casar logo a sua filha? Mas é isso que vamos fazer. Não, mas quando eu digo logo, é daqui uma, duas semanas. Mate frio é uma porcaria. Vai esquentar essa água. Escute, vigário. Escute bem. Existem famílias que adiantam as datas dos casamentos, mas são famílias sem moral. Major, há certos casos... Então é porque a noiva já se desgraçou. Não é isso, major. Não é isso. Clara Vitória sente perturbações de humor. O senhor pode comprovar na festa. Ela está ansiosa para casar, major. Nunca. Passar essa vergonha. Aos olhos de Deus, não há nada de que um homem possa se envergonhar, major. Escute bem, vigário. Minha filha com perturbação de humor, sem perturbação de humor, se casa, seja lá o que for, se casa como estava tudo planejado, com proclamas e na data marcada. É assim. Tá bem. Agora tenho que ir. Até logo, dona Barista. Até logo, major. Parece que tu não estás bem, filha. O que é que tu estás sentindo? Clara Vitória, não fica assim, como se tivesse engolido um sapo. Tu estás doente? O que é que tu sentes, filha? Te dói a cabeça? Clara Vitória, tu estás grávida. Estás grávida. Estás grávida, miserável. Fala. Quem é o pai? Silvestre. Silvestre é o pai. O que é que tu vais fazer, homem de Deus? Silvestre! Silvestre! Sai de tua casa, desgraçado, se tem culhões! O que está acontecendo, major? Não te faz de desentendido, guri irresponsável! Tu emprenhaste minha filha, desgraçado! Eu? Clara Vitória está esperando um filho. E acredita que eu... Não, não, senhor. Não sou o pai. Pergunte a ela, major. Não tens coragem de assumir, canalha? Não tenho nada a ver com isso, major. Como noivo, sei tanto quanto o senhor. Agora, o senhor quer que eu fique com a sobra da festa? Ora, major, mercadoria usada, eu devolvo. Repito o que disseste, eu te capo, covarde! Repito, sim! O senhor está pensando que vou cuidar da cria dos outros? O senhor está muito enganado! Filho da puta! Basta, major! Vamos embora! Eleutério, acorda. O que aconteceu? Tem notícias do Silvestre. E a que horas é o enterro? Graças a Deus ele não morreu. Mas dizem que vai ficar entrevado. Deus te livrou de matar um homem.
Esta é a última vez que tu me vês. Prepara as coisas dela. Para onde ela vai? Vai para o Boqueirão. Vai ficar lá até apodrecer. Nunca mais quero ouvir o nome dela dentro desta casa. Mas para onde eles estão levando ela? Me largue! Me largue! Me largue! Sinhá, quanto tempo você pode aguentar lá no Boqueirão? E eu sei. Tu devia ter pensado melhor antes de te entregar para o maestro. Pensa que eu não sei? Promete que vai pedir a ele para ir embora. Promete, Sinhá. Não diga besteira, menina. Tu vai voltar logo. E vai dizer tu mesma. Quanto mais tempo eu ficar no Boqueirão, melhor para o meu amor. Daqui pra frente, só a pé. A orquestra acabou. Tu e teus músicos estão dispensados. Amanhã, até amanhã, quero todos fora das minhas terras. Pode ir, Salvador. Não me perdoo de estar abandonando a Clara Vitória desse jeito. Queria fazer o quê? Levar um tiro? O major tem o boqueirão guardado ali, ninguém entra. Perto tem na beira, melhor mestre. Quanto tum prinari. Isso quer dizer o quê? Melhor ficar com uma parte do que perder tudo. Disse que só sabia duas frases em latim? Fui modesto. Vai acabar se acostumando. Nunca. Eu vou voltar. Não tenha a menor dúvida. Aham. Quando voltar, me avisa. Eu não vou perder o último ato da tragédia.
Assim será, amigo Rossini. Agora, tu sabes que dessa cama não levanto mais. Eu sei. Eu tô acabado. Acabado pra sempre. Tenho pensado nisso dia e noite. Quero que tu encontre quem fez o filho na Clara Vitória. Só pode ser aquele filho da puta daquele maestrinho. Não tinha mais ninguém. Volta. Acha ele pra mim, Guará. Acha. Pegar. Ele vai ver. Acha. Dona Brígida. O quê? Eu estive fazendo as contas. E falei com a parteira. Está no tempo da criança nascer. Tu sabe as ordens do major? Mas é sua filha. Ela precisa de ajuda. Ela pode morrer naquele desterro. E o que é que tu tem com isso? Eu criei Clara Vitória. Cala a boca, atrevida! Tu sempre quis ser mais do que tu é. Não teve capacidade nem para arrumar um macho. Imagina parir. E agora sai daqui! Me deixa em paz! Pega.
Graças a Deus, meu filho. Vamos levar a criança para a vila. Tu estás muito fraca, minha filha. Tem uma negra que acaba de dar à luz. Pode dar-lhe o peito. Enquanto isso, eu vou cuidar de ti, minha menina. Como ela é bonita. Bobagem. Nenhum recém-nascido é bonito. Vai, não peques mais. Padre, sou um andarilho que acabou de chegar de muito longe. Quer confessar-se. Qual foi a primeira coisa que eu lhe disse? Que não pusesse os olhos em nenhuma mulher daquela casa. Exato, exato. E o que é que o senhor conseguiu? Que um homem honrado e bom ficasse prostrado numa cama a vida toda. A honra da sua filha comprometida e a ruína da sua família. Mas eu não pude evitar. Podia ter feito. Mas agora é tarde. Eu devia expulsá-lo daqui. Só Deus sabe o quanto eu sofri por tudo que aconteceu. Mas o senhor não tem culpa. Nem eu tampouco. Amar não é pecado. Amar? Amar? O senhor destroçou a vida dessa moça e a isso chama de amor. Mas eu quero redimir-me. E para isso eu irei até o fim do mundo se for preciso. Ajude-me, padre. Ajudar. Ajudar. Mas o que o senhor pensa que eu ainda possa fazer? Interceda por mim diante, major. Ele anda muito mal ultimamente. Dizem que está ficando louco. Que houve concertos invisíveis. Concertos invisíveis? Essa Santa Cecília vai tocar novamente. Oh, meus músicos, que bom que vocês chegaram. Que bom, meus músicos. Maestro, como bastante. Descansem e ensaiem muito. Nós vamos fazer o concerto. Eu já convidei toda a vila, toda a campanha. Vai ser uma festa que nunca se viu. No meu teatro, concerto. Grande concerto. Música, a música. Pobre homem. Nós vamos fazer um concerto como ele quer. Talvez depois eu consiga falar com ele sobre Clara Vitória. Eu preciso tirá-la daquele buraco. Ele está variando, maestro. Nem lembra que a filha dele existe. Patrão, trago uma boa notícia. O maestrinho voltou. O senhor não devia fazer isso, patrão. Tá firme, patrão?
Acabou agora! Que isso, patrão? Acabou! O senhor ainda vai viver muito! Acaba com ele, filha da puta! Pode deixar, que eu lhe juro que eu vou terminar o serviço! Acaba com essa agonia! Me mata agora! Me mata! Que isso, patrão? Acaba com a minha vida! Acaba com a minha... Eu não posso fazer isso, patrão! É uma ordem! Me mata! Onde estão os convidados? Onde estão os convidados? Por que não chegam? Mas já está na hora, já está na hora. Por que eles não vêm? Por que eles não vêm? Esperavas que viesse alguém depois do que tu fizeste com a tua própria filha? Desgraçado! Infeliz! Cala sua boca, bruxa, bruxa, bruxa! Cala sua boca! Hoje vai ter concerto, hoje vai ter concerto de qualquer maneira. Eu quero que tenha o concerto, vai existir o concerto. Vamos, senhores! Pionada, pionada! Tá me assento, negrada, vai, negrada! Sentem-se, sentem-se, vamos lá! Quem está mandando é Major Eleutério Fontes! Mais depressa, mais depressa! Vamos pra lá! Vai, sentem, sentem! Vamos! Vamos, hoje vai ter concerto. Hoje vai ter concerto. Atenção, maestro! Atenção! Adiante, maestro! Chovendo sangue. Não pare! Não pare! É minha orquestra, não pare! Não! Não, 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 minha orquestra, não! Toma essa! Bravo!